nome é Lourivaldo Delfino, hoje conhecido como Vampiro. E eu estou fazendo esse vídeo em especial a todos os promotores e todos os juízes do Ministério Público da Justiça para mostrar a minha realidade, a minha verdade e expor que a verdade tem um lado só. Não quero aqui propor vitimismo e muito menos culpas ou culpados, mas a realidade dos fatos, como ela é, aqui, literalmente para minha pessoa, senhores juízes, entrem na minha casa. Sejam bem-vindos. Retornando, nós temos aqui uma caixa d'água
coletora de água, pra gente, quando tiver aquele fonte de água, a gente coleta a água e usa ela pra fazer limpeza na casa. Água da chuva. Aqui minha esposa adora plantas. Vamos agora conhecer a parte de cima. Senhores juízes, senhores promotores, a minha vida tem aqui mais um banheiro, aqui ao lado da cozinha. Essa casa, quando eu comprei ela, era só uma edícula. E fizemos aí de um jeito bem otimizado para ocupar os espaços. E aqui em cima, aqui fecha e aqui abre. Lá em cima é onde é o meu quarto, no qual eu e minha esposa dormimos. É pai também, que é tudo simples. Bonitinho, limpinho. Uma televisão velha que a gente nem usa. E temos aqui o banheiro. Também. E arrumadinho. E agora, senhores juízes e promotores, vou mostrar aonde fica o meu QG, que é praticamente ao lado do meu quarto. Aqui é o meu QG. Literalmente, aonde eu faço os meus trabalhos de vídeos, edito os vídeos e faço o que tem de ser feito. Não sei se você percebe, mas ali tem câmeras. Essas câmeras a gente instalou ela para monitorar as enchentes e acabou virando monitoramento também contra a violência. Miramos literalmente na rua e no rio, tá? Essas duas aqui que nos interessa, que quando tem enchente nós acionamos um botãozinho que tem aqui para ali embaixo, né? Aquele botãozinho pra alertar a galera de enchente. Tá desligado agora, gente. Alerta aí. Olha lá. Tá vendo o barulho? É pra alertar se tiver enchente. E aqui, onde eu faço todo o trabalho de edição, inserção dos vídeos. Tá? E temos nesse meio também, ó, ofícios. Ofícios, porque quando nós somos chamados para ajudar alguém, nós promovemos encaminhamentos, tudo baseado em blogs, sem custo aqui, ó, sem custo nenhum. Toda vez que nós vamos ao chamado de alguma pessoa, nobres juízes, nós promovemos um ofício. E qualquer semelhança não é mera coincidência. Veja só os ofícios. Olha o montante que nós temos aqui. Eu separei só para ver, para os senhores verem. E eu deixei um aqui em especial. Todos esses aqui, ó, todos, eles são literalmente encaminhados ao Ministério Público. Protocolo, tá? Você vai vendo aí protocolo, tá? Você vai vendo aí protocolo. Você vai vendo aí, protocolo. Todos eles protocolados, literalmente, no Ministério Público. Por que que eu estou fazendo esse vídeo para senhores promotores e juízes? E eu vou mandar o nome de cada um, para que vocês tenham acesso à minha realidade. Tudo começou nesse trabalho por uma enchente em 2009. A enchente no Riacho dos Machados. Essa que você está vendo aí. Todo mundo desesperado. E todo mundo veio para onde? Exatamente na minha casa. Senhores promotores, senhores juízes. Vieram aqui e invadiram a minha casa. No desespero, na loucura. Em frente a uma provável tragédia que, graças a Deus, não aconteceu. Mas que é um momento que cada vez que eu vejo, eu choro. E foi exatamente a partir desse momento que a minha vida mudou. Veja.
mesmo, senhores juízes e senhores promotores. Senhores juízes, senhores promotores, mas tem um detalhe que eu quero mostrar para vossas senhorias, para vossas excelências, porque eu não sou bandido, eu não sou marginal, mas eu também não sou santinho. Eu pego no pé, eu pego pesado e eu cobro deputados, vereadores, todas as prefeituras regionais, todas. E é lógico, a prefeitura. A única secretaria que nós cobramos, fora do contexto, é a Secretaria de Segurança Pública, porque entendemos que ela é o segundo poder em qualquer lugar do país. E é lógico, o Palácio do Governo. Meu, muito pouca gente para trabalhar agora. Meu! Liga pro homem. Pois é, senhores juízes, senhores promotores, como vocês viram, volto a mostrar, olha o número de encaminhamentos para o Ministério Público. Graças ao nosso projeto chamado Rua a Rua, os trabalhos começaram a acontecer. A vida começou a tomar sentido, os resultados começaram a aparecer. Mais de 2.000 resultados em 9 anos. Graças à nossa parceria, principalmente com o Ministério Público. E nós conquistamos equalização dos salários na Câmara de Vereadores. Conquistamos denúncias de comissionados. Conseguimos pegar gente que sacaneia, que rouba. Conseguimos pegar gente com nepotismo, conseguimos pegar gente sacaneando com dinheiro público. Graças a um blog que não engana ninguém, todo mundo que nos procura, o ofício vai para a rede. Ninguém pode falar, por mais odiante que seja das pessoas, que nós estamos enganando, porque fazemos um trabalho sério. Sem impacto financeiro, o custo de um blog, nesse sentido, é zero. E a verdade, a realidade, bate na porta das pessoas, de forma que nós conquistamos o respeito, conquistamos, tá? Consolidamos o trabalho e fazemos um trabalho digno, muito maior que qualquer parlamentar. Se parlamentar fosse realmente sério, eles fariam no mínimo um trabalho igual ao nosso. Senhor juiz, senhores promotores, tudo que eu gasto é do meu salário. Graças a Deus eu ganho o suficiente. Graças a Deus eu sou sustentável. Graças a Deus eu estou vivo. Porque na verdade e na realidade, eu estou com mais, praticamente estou com 21 processos. Abu Ani, Cristiane de França Ferreira, Gilson Barreto, Netinho de Paula, José Aníbal. E tem um agravante, senhores juízes, senhores promotores. Eu tinha um trabalho. Eu não sabia que eu tinha esse potencial. A minha vida era trabalhar e voltar para casa. E foi por causa de um enchente que vocês viram que esse meu trabalho começou. Eu tinha que xingar eles de safado, de sem vergonha. Antigamente era mais felino.
Agora o máximo que eu falo é safado. Porque esses caras não estão preocupados. Eles usam o jurídico da Câmara, o jurídico da Assembleia, sem custo nenhum, com o dinheiro do cidadão, processando o cidadão que está pegando o quê? Denunciando eles por estar fazendo coisa errada. Essa é a nossa estratégia. Errado ou não, funciona. Porque hoje conquistamos a obra que voltou a parar. E que eu já deixei bem claro para todo mundo. Se essa obra não recomeçar até o dia 31 de dezembro, esse cara que vos fala deixa de existir. Porque a realidade, senhores juízes e senhores promotores, é que periferia, ninguém está preocupado. Moramos num bairro onde a violência come solto, onde o tráfico come solto, onde as pessoas não são respeitadas, onde o cidadão não respeita o cidadão. E quem deveria nos defender, nos processa. O medo das pessoas em relação a qualquer parlamentar é maior do que o medo em cima de uma pessoa com uma arma na sua cabeça. Eu não tenho medo. A Buani é um rato, a Cristiane de França Ferreira é uma sem vergonha e todos eles são safados. E com relação a Buani, ele é suplente, ele estava suplente e saiu da Câmara. A sua assessora, Cristiane de França Ferreira, que também me processou, era pago com verba de gabinete. E ela denunciou eu por ela e por ele. Ganharam também. Tive que pagar 8 meses de serviços comunitários. A verdade, senhores juízes, senhores promotores, eu saio às ruas. Eu promovo cidadania. Eu faço o que eles deveriam fazer. Na realidade, o vereador, ele não faz obras. O vereador, ele não pode falar o que ele fala. Ele tem que cobrar o prefeito, ajudar o cidadão e ver a dor do cidadão. Mas a Buani, esse cancro, esse lixo, assim como a dona Cristiane Ferreira, esse cancro, esse lixo, como Juliana Cardoso, como o Netinho de Paula, como José Aníbal e outros mais dos 20 processos que eu tenho, tá? É tudo lixo. E nós temos uma frase literalmente bombástica em cima disso. O lixo lá de cima é eleito pelo lixo aqui de baixo. Mas eu não estou falando eleição, não. Apenas para situar, senhores promotores e juízes, eu sou conselheiro aqui do Albest TT2 e fomos ameaçados por assessores da vereadora Juliana Cardoso, que também me processou. Essa, senhores juízes e promotores, é a vida que eu escolhi. E eu trabalho em conjunto com vocês. A nossa base é o Ministério Público. A nossa base é a lei. A nossa luta é em frente à Câmara de Vereadores, é dentro da Assembleia, cobrando, pressionando, promovendo soluções, buscando os resultados. Em busca de atitude, em nome da fé. Agora é com vocês. Eu estou sendo intimado a estar dia 7 no Fórum Barra Funda por mais um processo de novo de Abuani e de Cristiane de França Ferreira. Dia 7 é meu aniversário. Me desculpem, mas no meu aniversário eu tenho mais o que fazer do que ir lá. Ficar cara a cara com dois canalhas, dois pilantras que não suportam a verdade e que em vez de ajudar os cidadão, processa. Senhores juízes, senhores promotores, sou pai de família. Tenho pavor de arma. Não fumo e não bebo. E sou aposentado. Agora é com vocês. Interpretar essa vida, esse inferno que eu escolhi. E eu deixo bem claro para todos os envolvidos. Eu escolhi esse inferno por culpa deles. Se eles vêm para cima de mim, bem-vindo ao inferno. Porque eu não estou preocupado com a morte. E muito menos com a sorte. Não entrei nessa para ganhar ou para perder, senhores juízes. Entrei nessa para ser feliz. Na luta, na fé e na vontade. E a nossa frase base é uma só. Cidadão, entenda de uma vez por todas.
Se você não fizer a sua parte, ninguém faz.